O Barranco. Parte 2. George. Boa tarde. Você provavelmente não se lembra, mas eu sou sua filha. Filha? Que bonita. A questão é, qual o nome da sua mãe? O nome da minha mãe é Olga. Olga? Por que você veio? Pra que veio? Pra quê? Desculpa, por favor, mas eu acho que você deve estar me confundindo com a minha mãe. Ela morreu há 20 anos. E eu só vim aqui pra perguntar se o senhor... Ela morreu. Sinto muito, mas... Como você... está aqui agora? Ela morreu? Ou não? Eu já entendi. Deve ser Alzheimer. Eu queria te mostrar o que aconteceria com a sua família se ela não saísse da casa por conta do barranco. Garanto que vai ser muitas vezes pior que isso. E vai parar só quando estiver aí embaixo. Deve ser você que tá me seguindo, né? É você que tá me ligando. Você que tá me ameaçando. Para com isso. Você tá ficando louco. Eu só tô preocupada com você. Abaixa o meu carro agora mesmo. Abaixa isso. Abaixa isso agora. Eu não quero ver você de novo. Você entendeu? Louca. Eu nunca vi tanto escárnio em minha vida. Desrespeito. Indecência. Vamos ver. Não vamos gritar aqui, afinal, é um cemitério. Alexa e Gregorovitch, você ainda acredita que não pode ser uma ameaça para a família Matveyev? Sim. Precisamos descobrir isso. Mas não conte a ninguém, ok? Entendido. Eduardo Ivanovitch? Sim. Quero dizer você também. Não conte a ninguém. Eu... Que? Eu sou um túmulo. Você vai pular? Ai, que brincadeira sem graça. Me desculpa, foi só uma piada. Eu fico meio bobo perto de você. Queria te dizer que... Alô? E você não me ligou. Desculpa, Zênia. É que eu esqueci. Entendi. Eu tô ligando pra convidar você oficialmente pra um encontro. E o que que você quer que eu responda? É só aceitar oficialmente e partir pra Moscou agora mesmo. Você tá de férias. Dança e música esperam por você. Tá bom. Eu aceito oficialmente o seu convite. Te espero. O que você estava dizendo? Eu queria dizer que entendo porque você está procurando em todos os lugares. Ah, entende? Entendo, sim. Todos devem ter mãe. Mesmo que esteja só em suas memórias. Mas deveriam. Porque sem mãe a pessoa parece sem coração. Sem alma. Muito obrigada por me trazer pra casa, Zênia. Uma xícara de chá e estamos quites. Verde ou preto? Preto. É inacreditável como você é parecida com a sua mãe. Só por fora mesmo.
A minha mãe era um ser de outro mundo. E pra falar a verdade, eu percebi que ela fugir com o dinheiro combina com o caráter dela. Mas a morte... Silcha. Já chega. Como assim? Deixa tudo isso de lado. Bom, esquece ela. Para de cavar no passado. Você não pode mudar mais nada, Silcha. Zênia. Ela era minha mãe. Eu tenho que descobrir. Você não entende? Desculpa. Eu entendo, mas perceba... que você... tá muito cansada, sabe? Logo não vai sobrar nada de você, entendeu? Você tem que pensar em você. Me desculpa, mas eu quero ficar sozinha. Tem certeza? Por favor, Zênia. Tá bom, então. Boa noite, tá? Uhum. Polícia. Tenente Sênior Rosiskin. Como vai? Posso ajudar? Invasão, rastreamento não autorizado, continuo. Quê? Tava me seguindo? Eu não estava te espionando, mas você estava espionando esta casa. Tá vendo aquele homem ali? Ele viu você e ligou pra denunciar. Oi, Ilha. Posso te ajudar em alguma coisa? Senhor Pedro, como vai? Nós cuidamos disso. Ei! Uhum. Eu vou escrever sobre isso no jornal. Fique sabendo. E você não entre. É melhor pra você. Eu tô cumprindo meu dever profissional. Essa é a hora exata? Quê? A hora e a data da câmera estão corretas? Ah, é claro. Uhum. Sua espionagem em Ksenia Matveyeva. Isso sim é abusivo. Bom, mas eu nem tirei tantas fotos assim. Aham. Uhum. Você tem 358 fotos aqui. De quem é o carro? Eu não sei. Pois vou ficar com o cartão de memória. Silcha. Oi, vô. Outra vez aqui? O senhor sabe quem é essa mulher? Não, eu não sei. Nunca a vi antes. Eu tenho a sensação de que a vi em algum lugar. E há muito pouco tempo. Só que eu não me lembro direito. Bem, você vai se lembrar. Você tem visitas lá em cima. Que visitas? Como posso saber? Vai descobrir. Rita. Oi. Oi, é você? Tô interrompendo? Não, é que eu não esperava que você viesse aqui. Assim é meu caráter. Por um lado, eu gosto de improvisar. Por outro, eu gosto de levar tudo até o fim. Ontem a gente não se despediu muito bem. Eu te agradeço muito. E quem é ela?
Eu não sei. É uma tal de Rita. E por que esse retrato te interessou tanto? Olha aqui a data. É o último quadro que a mamãe pintou. Ela tem os olhos como se fosse morrer. Eu não sei. Talvez você esteja certo. Sabe o quê? Vamos ouvir um concerto de jazz? Pode ser? Zênia. Vamos. Você precisa se distrair. Zênia, escuta, é melhor eu não ir, tá? É que eu não entendo nada de jazz e eu vou acabar dormindo bem no meio do concerto. Vai ser ótimo mesmo que você durma. Vai te distrair de toda essa loucura. Bom dia. Olá. Tudo bem? Olá. Siúcha, você tem um minuto? Tenho. Olha, por favor. É importante. O que que é? Te espero no carro, tá? Tá bom. Você lembra se este veículo te seguiu? Eu não tenho certeza. Não mesmo? Não. É estranho. Bem, eu vou investigar mais. Obrigada. Acho que ele tá apaixonado por você. Sabia. Eu acho que ele gosta desde a escola. E você? Eu tô indo com você num concerto de jazz. Bom, se você não quiser... Você tá com ciúme? Eu devia tá? Ele é um homem muito bom. Mas ele precisa encontrar outra pessoa. A questão aqui é quem você quer. A única coisa que eu quero é descobrir o que aconteceu com a minha mãe. Eu fico pensando em como ela morreu. O que foi que ela sentiu no último momento? Graças a Deus, ela já está enterrada. A gente pode voltar? Por quê? Por favor, dá a volta. Tá bom. Vamos ver o próximo. É só isso? Bem, parece que sim. Como acreditar depois disso no poder dos hackers russos? Olha, é apenas uma foto. Uma foto comum, não é infravermelho. E tirada de um ângulo ruim. É incrível que tenhamos visto aquele Lada. Excelente, mas o que eu tenho a ver agora com esse Lada? Desenhe na sua testa, ok? Tenente Sênior, tô procurando por ele há 2 horas e ele tá escondido aqui. Tem um relatório da arma do barranco, quer ver? Não consigo nem dormir de tão interessado. Eu não entendo, é uma arma de serviço, é isso? Não, acabou sendo uma evidência do caso Briazgen. Mas a arma desapareceu. Bom, precisamos descobrir quem estava encarregado do caso. Que estranho, eu posso dar uma olhada? Melhor você trabalhar com a placa do veículo, seu curioso. Você pode dizer quem a gente está procurando? A Rita. Com certeza o túmulo tá aqui. Rita? Rita, aqui é Margarita Krishna. Não. No túmulo tem que estar escrito só Rita.
Como você planeja revistar um cemitério tão grande? Você entende que isso é surreal? Pelo menos vamos perguntar pro guarda. Vai que ele ajuda. Aqui. Aqui está. O sobrenome é Zidane. Eu vou ter que ligar pra ele. Ele vai ajudar. Desligado. Vamos, a gente vai tentando no caminho. Parece que ele tá aqui. Zênia, muito obrigada, mas eu vou entrar sozinha. Posso esperar por você? Não precisa. Obrigada. Tá bom. Bom dia. Bom dia. O senhor Fedor Livovitch está aqui? Tem horário marcado? Não. Então a sua visita não será possível. Senhorita Nina, por favor, me traz um café. Sim, claro. Um minuto. Bom dia. Olga. Não, a Olga é a minha mãe. Eu sou a Silja. É esse aqui. Pode levá-lo. E aí? Como vão esses seus sucessos? Fizemos tudo o que pudemos com essa foto. Nada mais a fazer. Me demite se quiser. Ok, chega de sarcasmo. Deixa eu dar uma olhada. Então, a placa traseira está coberta por uma camada de sujeira. Vamos procurar pela da frente, então. Aqui. Dê um zoom. Tá vendo o reflexo no vidro? Consegue ver? Comece a verificar. Obtenha todas as informações que puder. Descubra quem diabos está seguindo a Siúcha. Levei 2 minutos e você tanto tempo. Acho que de hacker você não tem nada. Então foi por sua causa que a minha mãe ia deixar o meu padrasto? Acontece. Como se conheceram? Por que você quer saber? É importante pra mim. Contratei sua mãe pra fazer um retrato da minha esposa. Eu não vou pintar. Por quê? Porque não vai ficar bom. Você não tá vendo? A Rita não tá bem. Fala pra mim. Você tá doente? Eu disse pra Fedja que isso é uma má ideia. Eu tô com uma doença terminal, Olga. Isso não vai mudar. Tá. O retrato vai ser diferente. Bom, a questão é que a Olga pintou o retrato e eu me apaixonei por ela. Pelo que eu entendi, o meu padrasto sabia de você. Mas, logicamente, ele não queria entregar a esposa de bandeja. Não éramos amantes. Como seria isso com a minha esposa em estado terminal? Espero que isso seja tudo. Você tá me atrasando. Me desculpa, por favor. Eu preciso fazer mais uma pergunta. Encontraram a minha mãe com muito dinheiro. Você sabe alguma coisa sobre isso? Acho que já chega de revelações por hoje, né? Só que agora eu tenho mais perguntas do que antes. Olha só, me liga se mudar de ideia. Muito obrigada. Até logo. Thank you.
ouvindo? Seja lá quem for, você não vai me assustar! Shhh, calma, calma. Tá tudo bem. Eu tô aqui, eu tô aqui. Não fica com medo. Relaxa, tá? Toma um pouco de água. Calma, tá? Calma. Shhh, relaxa. Eu tô aqui, tá? Espera, eu acho que eu tenho um calmante. Toma. Isso. Tá tudo bem. Não fica com medo, tá? Fica tranquila, a gente tá junto. Relaxa, tá? Tá tudo bem. Eu tô com você. O que houve? Bom dia. Bom dia. Você me deu um baita susto. O que foi que aconteceu? Nada, você apagou com um calmante fraco. Você tá dormindo bem? Não, quase nada. Você quer chá? Não, muito obrigada. Então talvez... Talvez um copo d'água? Eu acho que eu sei como... te ajudar, sabe? Zênia. Olha. Zênia. A gente se divertiu muito, mas... eu acho que a gente não tem futuro. Temos que parar. Você quer me deixar? É isso? Nós somos diferentes. Entendi. Alô? É claro. Mas por que a polícia não interrogou você? Fato é que quando eu enterrei minha esposa, deixei o meu filho com os avós. Joguei fora o meu celular e tirei umas férias por 3 anos. Acontece que não encontramos a polícia. Aí voltei para Moscou e comecei a ligar para Olga. Ela não atendia. A amiga dela me disse que a Olga tinha largado tudo e sumido. E você não ficou surpreso que ela desapareceu? Não. Olha só, a Olga... podia ter deixado tudo assim, sumido? Ela podia. Ela podia. Então você esqueceu dela assim rápido? Eu não a esqueci. Lembro dela o tempo todo. Parece que você não tá me dizendo a verdade. Por que a minha mãe precisava de tanto dinheiro? Senhor Zdan Fyodor Levovich? Sim, sou eu. O que é que há de errado? Polícia. Tenente Sênior Rosiskin. O senhor está detido por suspeita de tentativa de assassinato de Ksenia Matveyeva. Preciso que me acompanhe. Vamos, vamos. Senhor Fyodor, esse é o seu carro, certo? É o meu carro, sim. Mas eu nunca estive nessa cidade. No canto da foto tem uma data, está correta? Sim, é correta. Mas eu não estava na Rússia no dia 26 de novembro, eu estava na China a negócios. Você pode conferir pelos carimbos no passaporte, nas passagens e tudo mais. Não fique tão nervoso, está tudo bem. Vamos verificar. O senhor acha que alguém poderia ter usado seu carro na sua ausência? Não, isso é impossível. Já veremos. Você acreditou no Zidane? Eu acredito apenas nos fatos. Meu trabalho é assim. E quais são os fatos? Pois bem...
O veículo é dele e ele estava na China. Então precisamos encontrar quem usou aquele carro. E vamos. Você gostaria de tomar um café comigo? Ah, não. O seu namoradinho não toma com você? Na verdade, eu terminei com ele. Mas não pense que foi por sua causa, tá bom? Quando você pode? Livre? Vejamos, amanhã eu persigo criminosos, depois de amanhã também. E acho que estou ocupado a semana toda. Eu ligo pra você em uma semana e a gente marca. Pode ser assim? Tá falando sério? Sim, tô. Quando você acha que terei tempo pra um café? Talvez... um café na minha casa? Comigo. De manhã... até a noite. O dia inteiro. Xuxa, você quer casar comigo? Você tá falando sério? Então é assim? Sem aliança, sem beijo, sem nada? Vai ter aliança. E quanto ao beijo, eu sei que... não funcionou bem. Quatro letras. Oi, vozinho. Cadê a vovó? Já foi para a cama. Tá bem. Eu quero falar com o senhor. Bem, se você quer falar sobre seu casamento com o William, então vamos esperar até amanhã de manhã. Nós três vamos sentar juntos e discutir tudo como uma família. Tá. Nós vamos resolver. Mas sozinhos, tá bem? Eu queria falar sobre o dinheiro que estava com a minha mãe. Você vai começar com isso de novo? Eu... vou. Me desculpa, mas eu tenho que descobrir. Por favor, me diga o que o senhor sabe. Eu realmente quero respeitar a minha mãe. Mas esse dinheiro... estraga tudo. Olha, pai. Eu quero te pedir uma coisa. Vai, pode falar. Preciso de dinheiro. Muito. Pra quê? Tem uma pessoa que precisa muito de ajuda. Se eu não ajudar agora, ela vai morrer. Você me ajuda? Não. Não, é ponto final? E o que você pensou que eu ia dizer? Eu trabalhei por esse dinheiro a vida toda, no norte do país, em uma mina. Arrisquei a minha vida e a saúde. E agora, por algum motivo, tenho que dar tudo para um estranho. Fiz pela família, fiz por mim. E aí, me diz alguma coisa? Pai, por favor, eu não sou da sua família? Você acha que, além de você, existem outras pessoas na família? Sua mãe, sua filha, por exemplo, eu? Não. Pai, eu vou te devolver tudo, eu prometo, por favor. Eu não vou te dar. Ai, pai, por favor, pai, por favor, pai, por favor, eu te imploro. A gente pode salvar uma pessoa agora mesmo. Isso é mais importante que tudo, até que a família. Não há nada mais importante nesta vida do que a família. Não vou te dar o dinheiro por isso, chega. Obrigada, vó. Imagina, obrigada por quê? Isso não é heroísmo, nem nada. Não dei o dinheiro a ela e quem precisava de ajuda, a Olga não me contou. Acho que eu sei pra quem era. Você pegou o carro. Você envenenou ela. Aham. Você quer saber por quê? Você não tá vendo que eu não tô bem, papai? Eu me sinto mal do teu lado desde o momento em que você e aquela sua Olga mataram a minha mãe. O que você tá dizendo? A verdade.
A verdade. Eu vi. Eu vi tudo. Você matou minha mãe. Você vai responder por isso. Você e ela. A Olga tá morta. Sim, mas a Siúcha tá viva e são duas gotas d'água. E ela vai morrer também. É sério? Esse cara... Droga. Se você tocar nela, ainda que seja num fio de cabelo, eu vou com as minhas próprias mãos. O que você vai fazer comigo? Vai me jogar do barranco? Meu filho... Eu sei que eu falhei muito com você. Eu estive fora tantos anos. Mas com a Olga não foi tudo como pensa. Ah, claro que não foi assim. Eu imaginei, né? Eu vi quando vocês se beijavam. Não nos permitimos mais nada, meu filho. Além disso, a sua mãe já sabia que a gente estava apaixonado. Bom, claro que ela abençoou vocês, né? Hã? Você não quer saber de mais nada além do seu ressentimento. Não. Eu não quero. Tenho que fazer uma ligação. Vaza. Oi? Siúcha? Eu tô me sentindo mal. Eu quero morrer. O que aconteceu, Zênia? Clara, onde é que você tá? Tá tudo bem. Só não desliga o telefone. Fica comigo. Atende, Siúcha. Com quem é que você tá falando, hein? Tenente Sênior, aqui estão os dados da pistola, TT. Você pode ver? Aham, é. Ilha! Agora não. Sim. Eu preciso da sua ajuda, por favor. Olha só, ela tá em perigo e o meu filho pode... Se não matá-la, pelo menos machucá-la, você sabe que ele é um ex-viciado em drogas, né? Zênia! Zênia! Como é que você tá? Você bebeu? Eu? Não. O que você tá dizendo? Eu nunca bebo. Me diz, você reconhece esse lugar? Claro que sim. Foi aqui que ela morreu. Aham. E agora você tá aqui. Simbólico, né? Você pode me explicar, Zênia? Ah, você gostou da minha brincadeira no cemitério? Hã? Era você. Aham. Sim. Sim, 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 sim. E no barranco também? Sim. Eu não tô te entendendo, Zênia. Por que você tá fazendo isso? Vai, me diz, vai. Como você gostaria? Eu te ajudo ou você vai pular sozinha? Zênia! Alô, Siúcha? Siúcha! Ilha, vem no barranco, eu tô aqui! Você entendeu o que eu disse? Me escuta, deixa ela em paz. Não importa o que você pensa, ela não tem culpa de nada, entendeu? Olha só, fica fora dessa. Fica com medo. Só um momento e você vai ficar com a sua mamãezinha. Zênia, o que ela fez pra você? Ela é culpada pela morte da minha mãe. A sua mãe é a Rita Stan. Você finalmente adivinhou. Muito bem, agora vamos. Zênia, meu amor, calma. Calma, calma. Eu entendo você, amor. Eu te entendo. Eu sinto muito. Eu não tenho de você. Faz muito tempo que eu decidi arruinar sua vida. Te convidei pra trabalhar pra minha academia. Contratei uma pessoa pra te seguir. Pois é, fiquei quase satisfeito. Mas quase não conta, não é? Para! Zênia! Você queria saber como a tua mãe se sentia antes da morte dela? Você vai descobrir. E eu me apaixonei por você. E você me traiu. Para! Se eles chegarem mais perto, eu pulo com ela. Pula você sozinho. A Siúcha não tem nada a ver com isso. Zênia, meu filho. Escuta, me desculpa. Eu devia ter te contado antes. A Olga tentou ajudar a sua mãe. Porque eu não tinha dinheiro. A empresa estava muito endividada. O luxo era só de aparência. Nós vendemos tudo, menos o seu apartamento.
A sua mãe estava muito mal. A Olga arrumou o dinheiro, encontrou uma clínica em Israel e pediu pra eu levar ela, que iriam ajudá-la lá. Eu consegui o dinheiro, olha só. Guarda ele. A Olga chegou tarde demais. O quê? A sua mãe já tinha morrido. Você quer que eu pule aí? Ah, sério? Você vai pular, então pula. Você precisa que alguém seja punido. Então que seja eu. Zênia, como é que você pode não sentir pena do seu pai? Hã? Não, eu não sinto pena de ninguém mesmo. A vida é um brinquedo quebrado. Lina! Sim? Chegaram! Oh, graças a Deus! Ai, senhor! Sim, me dá um casaco. Aqui, querida. Xuxa, você tá bem? Não dói nada? Tá bem. Está bem mesmo? Tá tudo bem. Ai, minha linda. Senhor Pedro, como faz, hein? Ela deveria tomar um chá com mel e dormir. Ele vai fazer isso agora mesmo. Entra você também. Ainda tem um assunto muito importante pra resolver. Com licença, bom dia. Bom dia. Eu peço desculpas, mas como ex-colega, você tem que me entender. Ilha, vamos continuar sem rodeios. Muito bem. 20 anos atrás, a senhora Olga Matveieva caiu em um barranco com seu carro. Uma pistola foi encontrada ao lado do seu veículo. Estava no nome do caso que você trabalhou. Você pode me explicar isso? Está. Olga, meu primeiro e único amor. Nos amamos muito e depois nos separamos. Ela casou, eu casei. Ela teve uma filha, eu tive dois filhos. Mas quando ela voltou para a nossa cidade, parecia que eu tinha enlouquecido. Fiz tantas loucuras pelo amor a ela. O quê? Começou tudo de novo? Por completo. Então, aquele vadinha apareceu e ela me disse... Adeus, meu coração é de outra pessoa. Eu não acreditei nela, você entende? Eu não acreditei. Como? Como pode tal mulher ser uma pessoa fiel e dedicada? Como? Não era sobre ela. Ela era paixão. Ela era liberdade. Entende? Eu entendo. Mas a arma por quê? E a arma? Tomei isso como prova material. Na época não tinha importância pra mim. Eu tava louco por ela. Eu ouvi dizer que a sua mulher tava ficando histérica pra falar com o Celeste. Em busca de influência. Sim. Ela poderia fazer isso. Destino. O destino decidiu tudo. Em que sentido? O destino matou a Olga. E me salvou de matá-la. Eu estava esperando por ela, perto da cidade. Talvez eu quisesse falar com ela. Ou talvez matá-la. Não me lembro agora. A Olga estava chegando, eu a vi.
Acendi os faróis. Ela quis desviar de mim e perdeu o controle. Eu tropecei e a arma caiu direto no barranco. Quando cheguei no barranco pela manhã, não tinha nada. A terra deslizou e cobriu o veículo. Então, todo esse tempo, você sabia que a Olga estava lá no barranco e não disse nada? E você sabe qual é o estilo fantástico dela? Voar e não ser enterrada no cemitério. Você não acha? Eu acho que você se arriscou demais. Louco. Vamos deixar os dois. Vamos.